Fala, meus queridos, eu sou o Hades, bem-vindo de volta a mais um vídeo. Hoje estamos fazendo um vídeo aqui, como a gente fez algumas vezes, falando sobre o meu período com o PS5. Vai fazer um ano e meio aqui. Eu acho que eu não cheguei a fazer vídeo de um ano com o PS5, né, pra atualizar vocês, porque eu lembro que na época que eu postei aqui, alguns devem lembrar, a gente teve alguns probleminhas por causa que a gente pegou bem no lançamento, né. Agora eu quero falar se esses problemas se resolveram, quais problemas a longo prazo eu tive depois de mais de um ano com o console, né, e também tô aproveitando pra fazer esse vídeo porque vai abrir lote agora, né. Então vai ter aí vários PlayStation 5 pra você comprar, então caso você esteja interessado, né, a gente vai falar sobre isso aqui também. Beleza? Então vamos falar desta maravilhazinha aqui, né? E quais os problemazinhos que eu tive, né? E quais os problemas eu acho que eu concordo que ele ainda tenha o console. Então, sem mais delongas, deixa o like, se inscreve no canal e vem comigo pro vídeo. Então, né, eu quero avisar vocês primeiramente que caso esteja interessado em pegar o seu, né, vai abrir lote hoje, não sei ainda direito a hora certinha que vai abrir. Porém, né, eu vou deixar aqui o nosso link na descrição de promoções e focado nisso também. E assim que sair, tipo, eu vou ficar antenadão, então assim que sair você vai ser notificado lá no grupo, então você pode correr pra pegar, porque você sabe como é que é essa questão de lote, acaba rápido, blá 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 blá, né. Caso você esteja interessado, você já esteja procurando seu PlayStation 5, a quem o senhor está falando nesse vídeo ou não, enfim, né. Vamos lá, PlayStation 5, né, um ano e cinco meses aí vai fazer agora, quase um ano e meio de console. No início lá do lançamento do console, eu tive alguns problemas, né, que eu relatei como problemas de jogo que não abria. Você abria a tela e o jogo simplesmente ficava naquela tela assim, quando você clica num jogo no PS5, né, ele abre um papel de parede do jogo, aí leva um tempinho pra carregar e ele abre o jogo. E ele ficava nesse papel de parede, tipo, pra sempre, né, aí eu tinha que reiniciar o console, né, voltar. Esse era um dos problemas que eu tive bastante no início com alguns jogos e que resolveu com atualizações com o tempo, nunca mais tive esse problema, tá? Problemas de aquecimento, eu moro no Rio de Janeiro também, então, tipo, eu nunca mais cheguei a ter problemas de aquecimento. Aqui o console nunca ficou berrando, fazendo aquele barulhão doido lá, não. E aqui, cara, meu quarto fica muito quente quando tá, tipo, meio-dia, duas, três horas da tarde, que é o horário que bate sol aqui da janela, então esquenta muito o quarto. Mas o console aguenta, ó, que é uma beleza, com bastante uso, tranquilamente, ele não berra, não dá chilique, não faz nada, né. Mas, né, também tem alguns problemas que eu tive com o console, alguns problemas que eu achei que eram crônicos e resolveram, outros que de fato são crônicos. Um problema que, tipo, pra mim o console, cara, em si não tem problemas, cara, ele funciona super bem aqui comigo, tá. O maior problema que eu tive foi nesse brinquedinho aqui, ó, foi nesse aqui, ó, brinquedinho aqui, ó, o DualSense, cara. O DualSense deu uma série, tá com uma série de probleminhas que deu comigo, tá? E esse foi o principal problema que a gente falou no vídeo, que era o gatilho, ó. Não sei se dá pra ver a comparação, mas esse gatilho aqui, ele tá bem mole porque quebrou a molinha aqui dentro. Não sei se vai dar pra ouvir, dá pra ouvir a molinha balançando aqui dentro. Então eu tive esse problema aqui com ele, tá? E assim, é um problema um pouco chato porque, tipo, você perde aquele negócio dos gatilhos adaptativos, né? Dele fazer aquela força, faz muito tempo que eu não sei o que é isso mais. Mas o maior problema aqui é que você não pode muito descansar o dedo aqui, dependendo do jogo, que é mais sensível. Você descansa o dedo aqui, o personagem ataca, dá um tiro, então eu tive que acostumar a jogar meio que segurando assim, ó. Tipo, sem colocar o dedo aqui, segurando assim. E isso é um pouco desconfortável. Eu tô pensando, eu vou trocar futuramente isso aqui. Eu sei que eu posso comprar uma pecinha e eu mesmo abrir o controle e fazer. Eu podia ter mandado na garantia, na época que tava dentro da garantia. Porém, eu fiquei com preguiça e eu não quis mandar porque eu ia ficar não sei quantos meses com o console parado. E eu faço vídeos pra internet, pro YouTube, etc. Então eu não poderia ficar com isso. Então, tipo, ou eu teria que comprar um outro controle pra mandar esse pro conserto, ou simplesmente já comprar outro controle. Então eu vou consertar ele, se der errado eu compro um controle, sei lá. Mas esse foi um problema. Outro problema que eu tive com esse bonitinho aqui, que eu achei que era um problema crônico, mas acredito que foi questão de update mesmo, porque eu nunca mais tive, foi que eu achava que ele estava em curto. Pois é, quando eu conectava ele pra carregar no PlayStation, ele simplesmente falava que tinha muitas unidades USB. Ele carregava no PlayStation, mas ele sempre aparecia essa mensagem, muitas unidades USB, e carregava muito lento. Eu estranhei. Até que um santo dia eu fui conectar ele no PC pra jogar, e ele apagou todos os USBs do meu PC. Eu falei, putz, mano,
E agora? Será que tá em culto esse negócio? Né? E tipo, quando eu tirei ele a primeira vez que aconteceu isso, as coisas não voltaram a ligar. Eu falei, mano, se eu queimei tudo, eu tilto. Só que aí eu reiniciei e voltou ao normal. E depois que eu fui lá, eu mandei atualizar ele, depois de algumas atualizações, esse problema sumiu. Eu nunca mais tive. Eu conecto tranquilamente, coloco pra carregar, no PC ele tá funcionando. Então acho que foi um problema de update, né? Espero que isso não volte a acontecer. Enfim, os maiores problemas então que eu tive em questão disso foram no DualSense. Eu sei que esses novos lotes, eu acho que eles já melhoraram algumas coisas no DualSense, eu não tenho 100% de certeza, tá? Mas fiquem atentos que esse aqui acho que foi o principal probleminha que eu tive, tá? Em relação a isso. Agora, em relação ao console, cara, a única coisa que eu ainda tenho pra reclamar dele, que a Sony falou que possivelmente iria fazer, blá blá blá, e não fez, foi a questão do backup no pendrive. Você não pode fazer backup de jogos de PlayStation 5. De PlayStation 4 você pode fazer, se o jogo for de PlayStation 4, vai ter opção no menu do PlayStation 5, mas jogos de PlayStation 5 diretamente, você simplesmente não pode fazer backup de save no pendrive, só na nuvem. Não sei se é uma estratégia da... Quer dizer, eu acho, que eu tenho quase certeza, que é uma estratégia da Sony pra vender PS Plus, porque você só tem a opção de fazer backup na Plus. Antigamente, se você não tinha uma Plus, por exemplo, tu podia fazer um backup de um save no pendrive. Eu gostava muito de fazer isso, por exemplo, fazer finais de jogos em uma gameplay só pra platinar. Ou às vezes você quer fazer um backup do save só pela sua segurança e você não quer pagar uma Plus. Infelizmente, sim, tem esse problema, sabe? E isso daí é algo que eu acho que falaram que a Sony ia implementar, até hoje não implementou, então acho que não vai implementar, né? E esse aqui é um probleminha de software mesmo, assim, do PlayStation 5, que pra mim ele ficou bem atrás do PlayStation 4. O PlayStation 4 fazia, era bem da hora. E em questão de jogos, né, o PlayStation 5 tá recebendo um pouquinho mais de jogos, mas eles ainda estão bem lentos em questão de lançamento de jogos, né? A grande maioria dos lançamentos aí que estão previstos vão sair PlayStation 4 também. O recente que teve foi o Ghostwire Tokyo, que foi exclusivo de PlayStation 5. O Demon's Souls, que pra mim foi o título que me fez comprar o PlayStation 5, ele é maravilhosamente lindo esse jogo, tá? E você tem os outros jogos que tem os updates ali, né, mas não são exclusivos de PS5. O PS5, sim, pra mim, se você é um cara que ainda não tá decidido se quer comprar ou não, cara, vou ser sincero com vocês, o PS5 é uma coisa que eu acredito que vai ser bom a longo prazo. A longo prazo, obviamente, a situação vai se inverter, cada vez vão ter mais títulos já saindo pro Play 5, né, e cada vez os usuários do PS4 vão começar a se sentir um pouco abandonados. Infelizmente, com essa questão de crise de chip, etc, que tá tendo, ele não tem aquela previsão como, tipo, a maioria dos consoles teve quando lançavam, que é depois de um ano, dois anos, eles simplesmente baixarem de preço. Isso, eu acho que é algo que não vai acontecer com o 5 tão cedo, cara. Então, para os caras que querem esperar muito baixar o preço, né, vai ter que esperar talvez um, dois anos e ver se isso vai melhorar. Então é bem chato essa crise de chips, né, e aí agora tem esse negócio aí da Rússia, então tá cada vez pior. Mas infelizmente ele não é um console que a princípio vai a longo prazo começar a baixar, talvez esse efeito comece a demorar a acontecer, diferente como aconteceu com os outros consoles que está todo mundo acostumado, né. Mas se você é um cara que tá economizando muito, cara, você não tem uma grana, você vai se endividar pra comprar. Cara, na verdade, pra qualquer coisa assim de entretenimento muito grande, você não tem que se endividar pra comprar, meu amigo, pelo amor de Deus. É, mas cogitem esperar um pouco, né? O PS4 ainda dá bastante ali no tranco. Agora, se você é um cara que já quer investir a longo prazo, você não tem um PlayStation 4, pô, eu acho que já vale a pena tu pegar um PS5, caso você tenha aí condições de pegar, porque você já vai ter os títulos do PS4, né, que você vai poder jogar, alguns títulos de PS4 com o update de PS5, então vai estar um pouco melhor, né, alguns são mais bonitos, com bem mais bonito, com um desempenho melhor, e a longo prazo você vai começar já a receber os títulos de PS5, você não vai ter aquele teste de pegar um PS4, aí vender, trocar, e por aí vai. Então, guys, essas são as principais coisas, assim, depois de um ano que eu tive com o PlayStation 5. Basicamente, desde aquele vídeo, o único problema mesmo que eu tive foi esse do curto do jogo, do controle, que passou. Então, não era, era um problema de software, eu não sei o que era, velho. Eu espero que isso não volte, tá? Só pra finalizar aqui, tem muita gente que me pergunta do Pulse, cara, também. Eu vou deixar o link aí na descrição, caso vocês queiram pegar ele, no mesmo lugar que eu peguei esse aqui. E esse aqui, esse bichinho aqui, eu não tenho o que reclamar, cara. Ele tá surradinho. Ele começou a dar uma leve descascadinha aqui, ó. Vocês podem ver. E aqui o forrinho dele, acho que foi desse lado, ele deu uma soltadinha, ó. Não sei se vai dar pra ver, ó. Ele deu uma soltadinha.
Eu tô com ele já, acho que 7 meses, se eu não me engano. Até um pouco mais. Mas isso aqui você pode colocar uma fitinha, colar aqui. Mas em questão de qualidade, assim, cara, isso aqui eu não tenho muito o que reclamar dele não, tá? Ele funciona muito bem, o som dele é muito bom, ele dura bastante a bateria, né? Eu fico aqui um dia inteiro quase no PC, só carrego à noite ele, ou quando eu esqueço, tem que carregar no meio da jogatina. Mas, em geral, ele funciona bem, o som dele é bom. Uma coisa que eu vi muita gente reclamar é que ele aperta a cabeça. No meu caso, eu não sou uma pessoa com a cabeça muito redonda, tá? Eu tenho o rosto mais comprido do que redondo. Então, desde o meu primeiro dia, eu não sentia desconforto. Muita gente falou que demorou, colocava em capacete, tá? Porque sentia apertar, assim. Comigo não aconteceu isso. Eu não tive nenhum tipo de desconforto com esse fone aqui. Tipo, no primeiro dia, talvez apertou porque era novo, mas no segundo dia eu já não sentia. Não me sentia necessidade de tirar um pouco assim pra descansar a orelha, sabe? Não tinha essa necessidade. Então, um fone muito bom. Só não recomendo isso aqui se você quer um fone, um headset pra você usar pra gravar áudio. Ele tem um microfone embutido, dá pra conversar, mas se você, sei lá, quer um fone pra você usar o fone dele pra gravar um vídeo, gravar uma gameplay pra internet, eu já não recomendo muito pelo fone dele, tá? Aí teria que você pensar em pegar um fone separado e tal. Mas, né, em caso de áudio mesmo, isso aqui é excelente, cara. Ó, muito bom. Se estragasse, se eu tivesse um problema com isso aqui, sei lá, se roubasse, eu compraria outro, sem dúvidas. Então é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, um grande beijo. Lembrando que os links estão na descrição aí dos grupos de promoções e do grupo aí, se você quiser garantir o seu PS5 assim que aparecer, assim, a maravilha, porque acaba rápido. Então acesse aí. Um beijo no popô e tchau!